E agora eu vou ensinar como passar o piso 40 do Torre Celestial, na qual vocês vão liberar esse gato aqui também especial. Ele vai usar quase a mesma coisa do outro para passar o piso 30, é a mesma coisa praticamente. Só que aqui você precisa ter esse gato do tipo anjo aqui. Ele é necessário, então você tem que ter. O resto aqui é opcional. Esses outros três aqui, ó. O resto aqui você precisa. Agora vamos para lá. Quando chegar aqui você espera. E assim que ele aparecer você coloca primeiro esse aqui, ó. Depois outro em seguida. Ó, apareceu agora. Tô aperto e deixa. Aí tu vai jogando devagarzinho os gatos, que nem na outra parte. Deixa. Assim que ele chegar nesse aqui, ó, você começa a jogar os do tipo anjo. Ó, vai chegar agora. Agora, ó, você pode jogar já um. Aí você joga e espera. Espera. Não é bom você jogar muito gato, porque ele toma dano muito fácil, entendeu? No caso ele tem aquele impulso para trás quando leva muito dano. E ele toma muito rápido aquele impulso. Então se você jogar muito gato, ele vai perder o bug. Ó. Agora aqui você já pode jogar já, ó. Ó, como vocês podem ver, ele matou o meu que congela, mas ainda dá, ó. Tem bastante. Agora só precisa jogar os gatos. Vou jogar e deixar agora. Deixar já era. Morreu. Esse aqui ainda morre mais rápido que o outro. Mas já é.